Estefânio Caixa. Tu quer, mas... Eu não posso ir lá em manhã? Não. Sim. Eu não sei se tem. Quando chegar, eu vou lá em manhã. Escaga mesmo, né, moço? É. Pra dar um efeito. Bora ali! Vou te ver. Quem não? Mas depois coisa, é porque não coisa logo agora não. Oxe, tá na hora, né? Desde segunda-feira, moça. Vai ter quanto tomar, aí depois passou pra mim. É? Obrigado. Provar. É assim, pode levar. Estou tirando onda de mim. Sério mesmo? É. Tem provado não? Tem não. Pode levar. Você hoje daqui é? Por que não? É não, ele ia levar isso aí. Eu ia levar isso aqui. Não prova não? Então prova quando você for usar. Mas agora? Quando você for usar, você prova. Não, não, deixa aí. Vou colocar aqui, né? Reto. Rodrigo, tesouro, faz só. Como é que eu faço? Só soltar. Mas deixa reto aqui, ó. Tá reto, velho. Vai, segura aí. Primeiro só aqui embaixo, depois só assim, ó. Soltei. Aí se machucar, hein? Eu solto em cima? Calma aí, quando eu soltar embaixo. Olha aí. Desculpa aí, eu posso não.